Olá! Bem-vindo ao canal Preciso Aprender. E você que já é inscrita no nosso canal, muito obrigada! Vocês não têm a noção, gente, de como que este canal está alcançando muitas pessoas e está ajudando também. E você que ainda não é inscrita, se inscreva, porque ainda vai ter muitos vídeos pela frente. E hoje vamos conhecer a família silábica da letra B. B mais A igual ba. Vamos ver que palavras podemos formar com ba. Bala, baleia, banana. B mais E igual B. Com B podemos formar as seguintes palavras: bebê, bezerro, B mais I igual bi. Podemos formar com bi as seguintes palavras: bicicleta, bife, B mais O igual bo. Com bo podemos formar as seguintes palavras: bolo, bola, boi. B mais U igual bu. Com bu podemos formar bule, burro. B mais ão igual bão. Ba, bé, bi, bó, bu. B, a, ba. B, e, B. B, I, bi. B, o, bo. B, u, bu. B, ão, bão. Ba, bé, bi, bó, bu, bão. Vamos repetir juntos? Ba, bé, bi, bó, bu, bão. Aê! Você conheceu a família silábica da letra B, a segunda letra do alfabeto e a primeira consoante. Se você gostou, deixe o seu like, se inscreva no canal e, como sempre, bons estudos e até o próximo vídeo. Tchau!